Nero. Thank you.
ligada, mano. O cara não mostra lá. Pera aí, eu vou ver vídeo porque eu quero entender o que é pra fazer certo.
perdi tempo, hein? Eu já sou deficiente mental, né? Aí... Keep.
sabe? Dois caminhos. Não, tô perdido já. Tem mais inimigo, cara. Labirinto mesmo, velho.
ver que eu não sou inteligente.